ele começa. A passarela aí. Então, tem que ter um negócio. Eu fiz. Falei, eu fiz. Oxi, eu fiz. Eu fiz. Aqui, peraí. Vou batucar agora. Peraí. Vai, batuca aí. Representando a escola Mangueira. Andresa Ravena. Diretamente do Recife. E o papo para. Para. Não, meu papá, não. E o papo era, então. Eu acho que eu tô falando o quê? Aí, não. Você também tá louca, é tu, pergunta. Eu sei quantos anos, eu sei que coisas. Que escola? É, mas... Tudo bom, Deus? Esse jegue aí. Beleza, pode ser. Qual idade? 21 anos. Você quer que eu faça? Eu sou. Eu tô estudando aniversário. Faz quanto tempo você é parte da União? Eu tenho muita afinidade com a Mangueira. Desde 17 anos que eu tô lá no balcão.